Olá a todos, eu sou o professor César Hipólito e bem-vindos a Ideias Mecânicas Avançadas Educacional. E hoje, pessoal, nossa aula será de eletrostática. Ela está sendo um formato um pouquinho diferente para que a gente possa mostrar algumas simulações que são importantes para o entendimento da eletrostática. Mas, para iniciar, nós vamos passar por um contexto histórico só para que vocês possam relembrar aquilo que nós falamos em sala, né? Para que vocês possam trabalhar os exercícios e muita atenção com algumas aplicações que eu vou mencionar aqui, até porque serve como um grande conteúdo para avaliações, provas e qualquer tipo de certificação que vocês venham a fazer. Joia? Bom, no contexto histórico, né, para que a gente possa entender a eletrostática, que é o estudo da eletricidade propriamente dita, né, a eletricidade que você conhece, né, através do uso em casa, né, com a ligação de vários dispositivos que você faz hoje na tomada. Beleza? Então, pessoal, a história começa mais ou menos pelo século IV a.C., né, com Tales de Mileto. Né? Tales de Mileto foi uma figura importante porque ele percebeu algumas questões na natureza, lembram? A física estuda os fenômenos da natureza. Né? Ele percebeu o seguinte, no que diz respeito à eletricidade. É claro que naquela época ele não tinha compreensão do que significava aquilo, né? Que na verdade aquilo eram cargas elétricas. Então a questão de carga elétrica ainda era um mistério. Tá joia? Mas o que ele percebeu? Ele atritou, né? Ele teve a oportunidade de fazer uma experiência onde ele fez o atrito de um pedaço de lã com âmbar. Né? Âmbar é aquela, eu mostrei até uma figurinha, na verdade é uma seiva, né, natural fossilizada. Né? É aquilo que a árvore solta, né, e aquilo fossiliza, né, aquela macera, né, que vai fossilizando, se transforma em uma pedrinha de âmbar. Né? E ele percebeu que, ao atritar a lã com o âmbar, né, após fazer esse exercício de atrito, ele percebeu que essa peça ela tinha a habilidade de atrair pequenos objetos. Né? Mas quando eu falo objetos, são estruturas extremamente reduzidas, de peso extremamente reduzido. Para que vocês possam compreender, como eu mencionei em sala, é o mesmo exercício que quando você pega o pente, passa no cabelo e depois você vai de encontro, né, a pequenas fagulhas de papel. Né? Você vai perceber que o pente atrai aquele pedacinho de papel. Né? E a partir daí, né, voltando para Tales de Mileto, ele percebeu essa característica ao atritar lã com o âmbar. Né? Então, ele foi a primeira pessoa que fez esse tipo de exercício, esse tipo de experiência, e compreendeu essa natureza. Né? É claro que, na época, ele não sabia que era um fenômeno elétrico, que era, na verdade, o acúmulo de cargas elétricas. Mas isso ficou como o início da história da eletricidade. Tá joia? Tanto é que elétron, né, ele vem do grego e significa âmbar, ok? Então vamos lá. Depois disso, já no século XVIII, né, Otto von Guericke, né, foi também um proeminente figura, né, da história, que também dedicou ao estudo dos fenômenos elétricos, né, e ele fez uma máquina, né, o que era antigamente pegar um produto da natureza, né, como âmbar, atritar com a lã, verificar o comportamento de atrair pequenos objetos. Né. O Otto von Guericke, ele já fez uma máquina que já tinha essa característica. Né, e essa máquina usava uma bola de enxofre, mas que o princípio era o mesmo. Né, ele pegava, atritava uma série de materiais contra essa bola de enxofre e essa bola de enxofre acumulava carga. Para que vocês possam ter uma referência com o atual, né, é a questão do gerador de Van der Graaff, né, onde você vai lá, coloca a sua mão e o seu cabelo fica todo arrepiado. Né. Na verdade, era uma versão primitiva ainda, né, do gerador de Van der Graaff. Né. Então, ele fez essa bola que ficava girando
e vários materiais poderiam ser atritados contra essa bola, e ele percebia também que essa bola naturalmente ia adquirir carga elétrica, né? E ela passava a atrair outros elementos, né? Ou, né, se essa intensidade de acúmulo de carga se tornava grande, havia faíscas, né? Soltavam-se faíscas. Inclusive, nesse período, havia muitas apresentações públicas que mostravam esse comportamento, ainda que não se sabia, né, chamando aqui de eletricidade, né? Haviam apresentações públicas em relação a isso, né? Onde mostrava o uso, né, o carregar, né, dessa bola de enxofre, né, e depois você atrair objetos ou soltar faíscas, né, porque é aquilo que eu mencionei, né, o equilíbrio eletrônico ele sempre vai existir. Então, haverá troca, né, de cargas até que se estabeleça esse equilíbrio, ok? Depois disso, né, a partir aí, continuando no século 18, né, Benjamin Franklin, né, um americano, né, inclusive uma figura proeminente na política americana, né, mais intensamente fez o estudo da eletricidade. Você vai lembrar bem até na própria literatura que ele fez vários ensaios em alçar uma pipa com uma chave num momento que estava tendo grandes trovoadas, né, e descargas elétricas. E ele percebeu que quando as descargas elétricas atingiam esses metais que ele colocava na pipa, essas peças se tornavam eletrizadas, né? Então ele foi intensificando os estudos da eletricidade a partir disso aí também, né? E ele também fez um experimento semelhante, só que ao invés de usar âmbar, ele usou vidro e lã, né? E ele percebeu o mesmo efeito, né? Devido ao acúmulo de cargas. O que isso significa, conforme eu mencionei em sala, né? Após o atrito, você tinha um material que perdia elétrons e o outro, né, que ganhava elétrons. Então, aquele que perdia elétrons ficava positivamente carregado e aquele que ganhava elétrons ficava negativamente carregado, né? Então, até se atribui a ele, né, o conceito de carga positiva e o conceito de carga negativa a partir desses efeitos que ele identificou, né, quando fez o atrito de lã, né, com uma peça de vidro, tá joia? A gente daqui a pouco vai ver um pouquinho desse contexto que eu estou falando aqui no ponto de vista histórico, né, através da nossa simulação, tá joia? Então, assim, o que que era importante, inclusive, para exercícios que eventualmente venham a ser exigidos dos alunos, né, a partir do estudo de cargas elétricas, é exatamente isso, né, ao acúmulo de cargas, né, em função desse tipo de atividade que é atritada. Mesmo exemplo que nós usamos do pente, né, onde você tem esse atrito proporciona com que um determinado material perca elétrons para o outro material. Então, um se torna positivamente carregado e o outro negativamente carregado, né? E essas cargas, elas são proporcionalmente iguais, só tem sinais diferentes. Isso é importante, mas a gente vai estudar isso com muito mais profundidade ao longo de diversas outras videoaulas que vamos fazer, tá joia? Então, depois, Alessandro Volta, né, que continuou isso do século XVIII para o século XIX, né? E Alessandro Volta teve uma contribuição muito grande, porque ele foi o primeiro cientista dessa área, né, que estudou o conceito, né, e desenvolveu a primeira pilha eletroquímica, né? Ele percebeu que, né, ele percebeu que se ele acumulasse um determinado conjunto de metais, né, versus uma solução ácida, ele conseguia manter uma corrente constante, né? O que isso significa? Um fluxo de elétrons constante. Então foi a primeira pilha a ser desenvolvida, né? E o que que era mais importante é que isso não era somente uma carga elétrica, né? Conforme os outros experimentos que foram feitos pelos outros cientistas anteriores, né? Que eles estabeleciam um acúmulo de cargas, né? E que era momentâneo, havendo uma faísca, havia um equilíbrio, ambas as peças ficavam eletronicamente estáveis novamente, né? E o Alessandro Volta, muito pelo contrário, contribuiu onde
Essa pilha eletroquímica que ele havia desenvolvido permitia uma corrente constante, né, ao longo de um fio, ao longo de um condutor, como hoje nós temos na nossa tomada. Só que a gente vai estudar aqui o conceito de corrente contínua, depois corrente alternada, né? Mas essas foram as contribuições históricas que nós temos, onde se percebeu, né? Claro que muito tempo depois houve o aprofundamento do estudo da eletricidade e aí estabeleceu, né, conforme eu disse com Benjamin Franklin, o conceito de carga positiva e carga negativa, né? E a gente sempre lembrar, né, as cargas positivas, né, onde estão no núcleo no nosso modelo atômico, que a gente também vai se aprofundar disso, né? E a nuvem eletrônica, onde estão os elétrons, né, que são as cargas negativas. Então, nós temos um núcleo onde tem nêutrons, que é neutro, e prótons, que são positivos, e externamente temos a nuvem eletrônica, onde estão os elétrons, que são carregados negativamente. Então, vamos fazer uma breve laboratório para que vocês possam perceber, né, o que esse contexto histórico nos disse a respeito de quando eu atrito, o que acontece com as cargas, né, e como que isso faz com que essas cargas, por serem acumuladas positivamente e negativamente, por isso que os objetos acabam se atraindo entre si, porque as cargas ficam diferentes, né, podemos assim dizer. Então, a gente pode perceber que o acúmulo dessas cargas acabam ficando positivamente e negativamente, por isso que elas se atraem entre si, né? Diferente, por exemplo, que quando as cargas são iguais, né, positivo com positivo, negativo com negativo, elas se repelem, tá bom? Então, vamos lá, pessoal, para que vocês possam compreender isso, vamos fazer aqui uma breve simulação, tá joia? Então, vamos lá. Então, aqui, pessoal, olha só, nós temos aqui uma blusa, né? Você está percebendo aqui, e nós temos um balão também, né? E onde que nós vemos que aqui é uma distribuição de cargas, né, que mostra um equilíbrio eletrônico, né, conforme eu disse, né? Cargas positivas e negativas, né, num ambiente aqui, onde seria o equivalente ao núcleo atômico, né, de qualquer estrutura, né? Que nós temos o núcleo positivo e a sua nuvem eletrônica negativa. Então, quando eu pego esse balão, que também está no seu equilíbrio, né, exatamente como os nossos cientistas anteriores fizeram, né, onde ele tinha um material e ele atrita com o outro, né, no nosso caso é uma blusa e um balão, mas poderia ser a lã com o vidro, né, ou qualquer outro material com o âmbar, né, se eu pego esse material e trago até e faço exatamente o que os nossos antigos cientistas fizeram, onde eu faço o atrito, né, de peças, percebam que na manga da blusa, né, ela perdeu elétrons para o balão, né? Tanto é que ficou um acúmulo de cargas negativas no balão e houve um acúmulo de cargas positivas na blusa, né? Isso que acontece, né? Pelo atrito, o elétron que estava na blusa foi cedido para o balão. Então, ele ficou positivamente carregado, enquanto que o balão ficou negativamente carregado. Agora, se eu solto esse balão, por uma característica dos fenômenos elétricos, você vai perceber que o balão será atraído pela blusa, né? Tá vendo? Por um contexto que cargas elétricas de sinais opostos se atraem entre si. Tá joia? Enquanto que se eu pego esse mesmo balão que agora está negativamente carregado e aproximo da parede, percebam que os elétrons, né, que estão aqui nessa minha parede, eles ficam em repulsão. Então, eles ficam em repulsão. Percebam o movimento dos elétrons, né? Porque eles são de cargas de sinais iguais. Então, esse é um contexto ainda inicial da eletrostática. Faremos um estudo bem mais aprofundado do comportamento de forças elétricas, né, para que vocês possam compreender isso em termos de magnitude, o que isso significa, em termos de intensidade, né, de valores numéricos, tá joia? E aí a gente vai entrar no contexto das leis de Coulomb, né, para que vocês possam compreender mais profundamente o conceito de força elétrica, tá joia? Então, muita atenção,
muita atenção para as provas, se atenham a ler o conteúdo, né, do material que nós disponibilizamos, né? Percebam que coisas que são importantes, né? Como que as cargas elétricas se comportam a partir dos experimentos que os nossos ancestrais cientistas fizeram, né? Que existe essa questão de perda, né, de elétrons de um material para o outro. Dessa forma, um se torna positivamente carregado, como foi o caso da nossa blusa, versus o balão que ficou negativamente carregado, né? E as cargas elétricas, pessoal, importante, elas são de valores iguais, somente de sinais diferentes, tá joia? Isso é importante, tá bem? Então, muita atenção com isso, ok? Então, preste atenção, revejam essa matéria, leiam o conteúdo para que fique muito tranquilo em responder qualquer tipo de pergunta que venha ser feita em função desse comportamento dos sistemas, né? Nucleares, né, os sistemas atômicos, que é particularmente isso, que também vocês verão no estudo da química, tá bem? Então, cargas elétricas positivas são, está no núcleo do sistema atômico, né, que é os prótons e o nêutron, né, o próton positivo, o nêutron